está aqui de novo! Oi, tudo bem? Não é Nanis? Nânia, ele aprendeu. Não aprendi? Aprendeu, tem parabéns. Muita gente, seja bem-vinda novamente. Obrigada. Aqui a casa é praticamente sua. Tá todo mundo falando o seguinte, você entrou pro canal do Alê, você é sócia, você é apresentadora, você tem um percentual. Por que que toda hora você está no canal do Alê? É o teste do sofá? Interrogação. É, dizem que você está comendo muito bem. Não sei se isso aqui ou eu mesmo, né? Dizem não, isso. Não, você certamente eu não... Não tá. Não. Você tem que brindar, não pode fazer desculpa, isso. Desculpa. Tá. É que você não toma mais cerveja agora. Agora você tá... Tô fitness. É, eu ia falar que você tá fresca, mas você tá famosa, você tá toda blogueira, tá toda... Você só toma gin. Não, tomo cerveja também. Eu não vi. Você não viu, né? Nas fotos eu não vi. Não viu. Mas ontem mesmo eu tava tomando cerveja. Na foto? Na foto. Que o que importa é a foto, é, o resto é o... Exatamente. Não importa o que você vive por trás, o importante é o povo acreditar nos seus stories. Exatamente. Tem que acreditar, isso. Não adianta. Se você estiver devendo e tudo, se tiverem acreditando nos seus stories, tá bom. É. Isso é importante. O que vive por trás, deixa em off. Deixa em off. Tá. E agora, então, você que tá sempre no canal do Alê, coloca aí, diretor, a Nani no Inimigos da Balança. Mas essa não é inimiga, desculpa. Nossa, essa tomou inimiga. Sopa de gesso, milkshake de concreto. Mais dura que salame de... Ah! Nani! Se eu fosse vencer no TikTok pelas dancinhas, eu tava lascada, ó. Exatamente. Não dava. Gostou de fazer? Gostei demais, foi muito bom. O pessoal falou? Falou, Nani! Muita gente, muito amigo meu veio, falou comigo e assistiu e tudo. Muito bom. Inclusive, gente, eu queria muito agradecer ao Alê. Porque esse cara aqui foi o primeiro, tipo, um dos primeiros que acreditou em mim quando eu tinha 20 mil seguidores, quando a gente se conheceu. É, eu não lembro exatamente. Se você puder não quebrar as coisas e não cuspir em mim, além de quebrar... E rir desse jeito, né? Que é cagar a entrevista, mas é, eu não lembro quantos... Eu lembro que o teu conteúdo eu achei muito interessante, eu dava risada, dou risada, né? E achei muito bacana, falei, nossa, que legal. Alguém que me recomendou, porque tipo, era tipo um semi-decreto ali, uma brincadeira e tal. E eu gosto muito de quem brinca, né? E acho que a gente tem que levar isso mesmo, e é uma das funções que você tem, e eu tenho, de entretenimento, de deixar a vida das pessoas menos tensa, assim, menos pesada. Eu vi que você não tinha tanto seguidor, e agora você vive disso, tem mais de 100 mil? Mais de 100 mil. Põe aí, diretor. Estamos na caminhada aí. E até virou... Você virou mais bonita, você acha? Ah, a gente vai dando uma melhorada, você era eu bonita acho. Antes? Eu acho que eu era, mas eu dei uma melhorada. Eu era bonitinha. Ah. Mas agora, acho que eu tô muito gata. Porque eu acho que tem a ver com a confiança também, sim. Não tem? Se hoje autoestima você mais... e tudo, mas autoestima é uma coisa que eu sempre trabalhei desde lá de trás, até quando eu falo que eu tinha poucos seguidores, mas eu tinha uma comunidade muito engajada lá a respeito das mulheres, né? Pra levantar a autoestima delas e tudo, porque... Se ame... Se ame, já se namorou. Já se namorou hoje e tudo. Então, mas que autoestima eu achava que já se namorou tinha a ver com o DJ. Mas tem também. Também? Ah, você pode se namorar de várias formas, né? Você pode se namorar com o DJ, sozinha, né? Ou você pode se namorar produtos. Comprando roupa, você pode se namorar comprando o que te agrada, você pode se namorar sozinha em casa, no espelho, sem maquiagem, você pode se namorar... É assim, é tipo é o ato de você se amar primeiro, se cuidar antes do mundo... E é você ali e pronto. Se curtir, né? É, se curtir. Ou pode ir na loja, que também vende... Pode ir no Já Se Namorou também, pode ter umas ajudinhas extras. Já se... Põe aí, diretor. Já Se Namorou. Já Se Namorou que oficial. Vende o quê lá? Vende produtos sex shop e lingerie. Tem muita gente que tem muito tabu, né, com isso ainda. Tem. Infelizmente tem. Principalmente vem das mulheres esse tabu. Mas a gente tá indo no processo que a gente tá tentando quebrar esse tabu aí. Porque eles entenderam, muitos homens entenderam, que o sex shop veio pra agregar. Ele não é uma coisa que... Ah, é um concorrente. Ela vai ser, não é uma concorrente, né? Não vai te tirar. Ela vai satisfazer só com aquilo e não vai querer você. Inclusive, ele pode ser instrumento de ajuda. Porque não tem só isso. Não tem só... os objetos sexuais são várias coisas. Não, eu uso médicos muito. E tudo. Eu imagino. Eu até achei que você fosse me trazer um kit.
Um kit? Pra divulgação? Não, não trouxe. Tá tudo lá em Brasília. Eu, quando... A minha amiga tá tomando conta lá pra mim. Quando eu tava vivo, não é esse momento, agora eu não tô mais vivo. Mas eu levava sempre um... Já passou do sub. Vou contar o meu kit pra você e pra você. Tinha um lubrificante, que é importante. Importante, né? Um cheirinho, um tipo um... Sabe? Um algo com feromônio. Hã? Feromônio? Não, pra tirar a asa, pra tirar o... Que às vezes... Às vezes você pega um bacalhau, alguma coisa, ou senão às vezes você também não tá num lugar assim, daí você dá uma... Passa um cheiro. Entendi, no capacete, entendi, tá bom. Ok? Ou... Que não vai dar pra lavar, né? Como deveria. Entendi. Aí você dá mas um, vai tá o dá um gostinho. Por baixo, né? Tá. É, mas dá um gostinho. Esse aí... E eu gosto também daquele que é o... Só pro... Só pra ali, pro clitóris. O ponto G. Ele vibra, desse tamanhozinho assim. Vibra, é um vibradorzinho que vai bem... Se eu te contar uma história, eu quero contar uma história. Por favor. Posso contar? Claro que você... Ele é assim, ó. Ele é mais ou menos desse tamanho assim. Bota aí, gente, na tela esse, o ponto G. O ponto G golfinho. Ele é realmente de clitóris. Enfim, deixa eu contar. Estava com uns amigos e eu dei um kit para cada um deles. A gente ficou tomando uma e tudo. E na hora de ir embora, um deles era gay. Aí eu tinha mostrado, porque geralmente eu levo um desse na bolsa só pra mostrar pras meninas, né? Pra mostrar, fazer divulgação. Demonstração ali. Como é que é, né? E dá uma vibradinha assim, bota em cima da mesa, o povo fica doido, né? Sim. E aí esse meu amigo pediu, e quando a gente já tava pra lá de Bagdá, e ele é gay, né? Então, assim, foi e presenteei ele, dei, mas aí... Ele usou indevidamente. Ei. E subiu, como ele é assim, reto, né? E subiu e tudo, conclusão. Teve que ir para o hospital, fazer não. cirurgia e teve que tirar pela barriga, porque subiu muito. Você tá brincando? Hoje a gente conta como uma piada e tudo, mas foi um momento muito tenso, porque eu fiquei lá o tempo inteiro e as médicas até me assustaram. Mas hoje é uma piada pra gente, graças a Deus também. Ele não sofreu muito depois, no pós-operatório, e enfim... Correu tudo bem no final. Nasceu um vibrador. Mas ele uma hoje cesárea... não é um pau no cu mais. Foi uma cesárea de vibrador. Foi, tadinho. Aí eu levei culpa até... sua, você é a mãe. Aí eu levei até ele na casa da minha avó pra colocar babosa pra ajudar a cicatrizar, né? Aí minha avó, o que é isso aí? Ele operou de apêndice com corte desse jeito. É, vó, me dá uma babosa. Aí, vó, também não precisa perguntar tanta coisa assim. E você demonstra para tuas amigas? Eu faço chá de lingerie, né? Eu agora arrumei uma amiga minha, virou minha sócia, e ela tá cuidando lá. E aí a gente faz chá de lingerie. E quando a gente tá em amigas também, a gente sempre faz uma demonstração e tudo. Mas, por exemplo... Lá não, né? Não, isso que eu ia perguntar, que eu nunca participei de um chá de demonstração. Nem só participo de chá de cevada, que é o único Entendi. Que eu participo. Mas você não mostra no próprio... No ato, não. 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 Que daí também já seria chama suruba, né? Que fala. Chama suruba e a gente marca em outro rolê, em outra situação. Não tem nada a ver. Não tem nada a Mas ver. Mas não sei porque a gente caiu nesse assunto, que eu queria dizer o seguinte. Daí você começou ali, não timidamente, né? Porque você sempre foi cara de pau. Sempre foi cara de pau. Extrovertida, tudo. Sim. E isso na tua profissão? Na minha profissão, eu sou vendedora, né? Nata, era, né? Mas... De carro? Só de carro ou de mais coisa? Não, comecei vendendo roupa. Vendi roupa, sapato, lingerie, tudo que vocês imaginarem. Depois que eu fui pro mundo dos carros. E aí teve você uma época da melhor, vida que eu estudei de Brasília. Cara, se eu não era, não fosse a melhor, eu tava ali no, na ponta. Sempre. Funcionária do mês. Sempre vendi muito. Teve um mês que eu fiquei, uns meses, acho que 5, 6 meses direto, assim, na ponta e, tipo, disparado. Primeiro, por exemplo, se eu vendesse 50, o segundo vendia, sei lá, 30. Caramba! Foi durante muito tempo. Mas aí fui pegando. Na internet eu sempre gostava de fazer, sempre gostei disso. Só que a gente vai aprendendo muita coisa. Eu vejo vídeo meu de um ano atrás, nossa, como eu melhorei, tudo. É tudo prática, né? A gente vai melhorando. Sim. E eu acho que ainda tenho muito pra melhorar. Que é um conselho, inclusive, para quem está no canal do Alê, que quer seguir isso, que é muito comum, né? Principalmente as crianças, assim, o pessoal mais adolescente, uhum. que
veio que meio que virou uma profissão da moda, né? É. Que todo mundo quer ser isso, né? Influenciadora, né? É, antigamente o povo queria ser advogado e fazer medicina, hoje o povo quer ser blogueiro, né? Eu vejo isso no olhar da minha filha e das amiguinhas dela, né? Porque assim, ela já tem 9 anos, a amiga dela tem 10 e 11. Querendo ou não, já são pré-adolescentes, né? Digamos assim. Eu vejo o brilho no olhar delas de falar que eu sou influenciadora, de falar que eu sou blogueira. O orgulho, né? É. Então, é realmente uma profissão nova e que é desejo mesmo das pessoas. Então, se você tem vontade, se você gosta, quando alguém fala, o povo fala que eu sou assim e tal, cara, grava só sendo você e você vai melhorando, vai consumindo muito conteúdo que você quer pra falar e tudo do seu nicho, né? Que chamamos. E vai, só vai. É, e outra, grava pra você também. Não precisa, às vezes você nem vai publicar, mas vai gravando, vai vendo o teu material, vai comparando com o dos outros, e aí vai vendo de novo, aí grava de novo, até você achar que tá legal, e aí, enfim, sempre tem alguém vendo. Falar, mas ninguém tem. Vê. Sempre alguém tem. Vê. É, um colega meu até esses dias, tô ajudando bastante ele a crescer e tudo, aí ele faz conteúdo e não postava. Cara, posta. Quando eu comecei, tudo que eu fazia, eu postava. Independente se um deu bom e o outro não deu. Às vezes tem conteúdo lá que demora umas 2 semanas para subir. Mas mesmo assim, depois sobe tudo. Então, assim, tem que acreditar no seu trabalho, tem que acreditar em você. E antigamente eu fazia live de 3 pessoas. Tinha 3 pessoas, mas, cara, pessoas seguraram o celular e ficaram lá me olhando. Chamada de vídeo. De grupo. É. Eram os meus amigos, né? Claro. Mas hoje a gente já consegue. Eu acredito que eu ainda tô ainda num degrau ainda a subir, que eu ainda quero subir bastante aí. Se Deus quiser. Agora, você, com todo o respeito, assim, a intimidade que a gente tem, você é semi-velha. Eu sou falecido, não sou semi-velho. Você já foi. Já morri faz tempo. Para YouTube, então, eu sou o Matusalém. Sim. Normalmente o pessoal começa muito, muito, muito jovem, né? Já nasce nisso. Sim. E você começou a viver disso, tipo, depois dos 30, não? Não, acabei de fazer 28, não é assim também. Eita, que isso, cara. Eu só quis dar uma aumentada mesmo, eu sabia quantos anos. Mas você tem essa impressão e é mais difícil depois de 25? Ah, eu acredito que toda caminhada é difícil. E tá sendo difícil ainda porque tem 4 meses que eu realmente larguei e tô só nisso. Mas as coisas estão acontecendo muito e tá virando e tá acontecendo. E como toda profissão é difícil, mas a gente tá indo. Não acredito que a idade interfira em alguma coisa. Quando a gente quer, a gente vai lá e faz acontecer. É. Porque eu já tive sonho de ser policial, que Brasília se você não for concursar, Brasília é concurso, né? Então, eu estudei e passei no concurso, acho que já contei essa história lá também. Mas, enfim, é uma coisa que mexe muito com o seu psicológico. E eu acredito, eu tenho pra mim que eu vim ao mundo pra servir as pessoas. Eu fico muito satisfeita quando eu recebo uma mensagem assim, nossa, você me tirou de uma depressão, nossa, você me tirou de uma ansiedade. Alegrou nossa, meu dia. Cara, enfim, eu acabei de terminar um relacionamento tóxico, eu vi sua história. Então, porque assim, eu ser corna não me dá autoridade de nada, né? Porque todo mundo é corno, até inclusive tu, né? Muito. Até eu nem tenho mulher e já sou corno, pra você ter uma ideia. Mas assim, quando você fala, quando você dá a sua cara a tapa lá, quando você vive aquilo, eu sei que absorve muita gente, recebe o seu conteúdo como já viveu aquilo e busca força em você, por ver que você virou, por ver que você tá assim. Verdade, hoje você é muito melhor do que a tua versão anterior. Sim. E mesmo passando por momentos complicados. E é uma conversa, inclusive, que você estava falando de viver disso, é uma conversa que a gente teve, né? Você falou assim, mas o que eu preciso? Sim, o que você acha? Gente, sim. Falei, cara, precisa se dedicar, né, cara? Você não tinha tempo para cagar. É. Você cagava no carro, fazendo vídeo. Fazendo vídeo. É. Eu fazia vídeo, gente, indo para o trabalho. Inclusive, um dos vídeos que viralizou, que foi o da cerveja, foi o primeiro boom, assim, eu tava fazendo, indo trabalhar, eu tive ideia, indo trabalhar e fiz 6 horas da manhã, trabalhei, tipo, sem edição nenhuma, aumentei o volume do som do carro e foi lá. Agora o vídeo aí, sei lá,
Eu parei de contar em 30 milhões de visualizações, que deu ao total, né? Que várias artistas replicaram. Virgínia replicou, a Duda Reis, a By Pamela. Muita gente legal replicou esse vídeo. Aí agora tem outros vídeos que outras famosas estão replicando. Cléo Pires, Isis Valverde. Nossa! Esse, a Cléo Pires, o meu público em peso foi lá e mandou pra ela, que era meu e tal. Não sei se ela viu, acredito que não. Até hoje, nada de Nani Games, porque o meu áudio original não tá lá, né? Tá o áudio original de outra pessoa. Acaba que eu não levo crédito, né? Então, assim, muitos vídeos meus estão subindo, estão em alta e tudo, só que eu não tenho reconhecimento. Acaba que eu não tenho reconhecimento, ninguém sabe quem é aquela voz ali por trás, aquela frase, porque é tudo inspiração minha, tudo conteúdo meu. Eu roteirizo, inclusive eu tava roteirizando, eu saí aqui, fui roteirizar as coisas que eu faço e tudo, enfim. Mas a gente tá chegando lá. A Isis maravilhosa, um beijo, ela viu lá que era meu, um monte de gente coisou, e ela pegou e marcou lá na legenda e tudo. Eu tenho raiva, eu falei assim, raiva de você, bebê. Deixa eu te falar, olha a minha idade, eu tenho raiva mesmo de chope quente e de gastar dinheiro com comida ruim. É disso que eu tenho raiva. Aí ela pegou e marcou. Eu tenho tempo pra isso não, gente. E você, Nani Guimas? Que legal, assim, que bacana. Isso é bem bacana. E quem que você... Tem algumas moças, que, como assim como você, que são criativas também e que começaram esse trabalho um pouco antes. Tem alguma que você olha e fala assim, pô, essa é legal, essa é bacana, essa aí eu gosto, que você é fã? Cara, eu gosto da Bruna Louise. Que maravilhosa. Que ela é humorista. E gosto da Bia Napolitano. A Bia. Eu gosto da Bia também. Nosso querido Marquito, do Ratinho. A Bia Napolitano. Põe aí, diretor, a foto da Bia. Inclusive, põe a foto do Marquito. Ela é muito criativa também, ela, né? Ela é. Ela também tinha outra profissão, né? Advogada e tal. Uhum. Com um marido bem maravilhoso, assim, rico e talentoso e bonito. E aí ela resolveu se dedicar a isso aí, também tá estourando, tá muito bem e tal. A Bia, então, é uma da... É que a Bia é mais a tua linha, né? A Bruna Louise é mais do stand-up, né? É, sim. Mas você se imagina fazendo stand-up? Começar... Eu não descarto nenhuma possibilidade agora, que eu tô me conhecendo e sabendo tudo. Então, assim, eu não descarto nenhuma possibilidade. Vamos ver o que vai acontecer daí pra frente. É, essa do stand-up, eu descarto completamente, que eu acho muito louco, cara. Eu sou amigo de muita gente, sou fã de muita gente e tal. Mas eu acho muito louco o cara falar uma coisa e, assim, ficar na expectativa pra ver se o público vai reagir. Vai reagir. Né? E aí não reage, eu imagino que seja tipo uma brochada. Tem que puxar, né? um gatilho pra vir a outra piada pra fazer. É, tem técnica isso também. É, sim. Mas eu participei de vários, assim, mas como convidado, né? E aí, putz, foi sempre muito legal. Mas com a responsabilidade de fazer rir, sim, isso pra mim é um peso que eu não... Porque assim, a gente... eu entendi o que você queria falar. Porque na internet a gente faz e bota lá. Agora a gente não tá vendo a recepção, se realmente... A gente tem que ver muito, né? Comentários e tal, isso. Mas o ao vivo é totalmente diferente mesmo. Não, eu morro de... Vocês receberam a risada lá ou não? E você já gravou com a Bia? Não, não gravei. Tem que gravar com a Bia. Tem que gravar com ela. Ela é de São Paulo? É, de São Paulo. Ela fica lá em São Paulo. E ela é muito... Você já falou com ela? Não, não conheço, não. Vamos fazer essa ponte aí. Essa ponte agora. Então, de influenciadora, qual que você imagina, assim, quando você pensa que vai dar tudo certo, que eu acho que é o que a gente tem que pensar, você imagina daqui a pouco você tá fazendo o quê? GK. Tipo assim, canal no YouTube, que é o que você tá agora. Sim, inclusive, eu vim pra cá, pro Rio de Janeiro, pra isso, né? Pra montar? Tem um escritório que tá terminando de ser feito, né? E que eu faço parte, agora que eu falei pra você. E a gente vai gravar muito conteúdo lá, vamos pro YouTube, vamos fazer podcast, vou receber várias pessoas lá, você é apresentador, assim, digamos. Opa! Olha aí! Vai dar certo, tô confiante e vamos trabalhar. Que bom! E a parte ruim disso aí, Nani, de você recebe crítica? Porque, por exemplo, você, que é uma coisa que eu gosto, você brinca muito assim... Tipo assim, inimiga do limite. É, sou. E aí, isso você recebe crítica, fala, você fala isso, minha filha vê o Instagram, ou você tem filha, ou você recebe alguma crítica?
Você acredita que eu tenho bem pouco hater? Muito pouco mesmo. Quase nada. Não tem. Nossa, que inveja. Mas assim, a parte difícil pra gente... E, inclusive, é o contrário. Às vezes, uma mãe manda pra mim, nossa, minha filha é sua fã. Quantas anos tem sua filha? 6, 7. Mulher, não deixa ela assistir meu conteúdo não, tá doida? Não pode isso e tal. Enfim, a minha filha, ela tem TikTok, só não tem o Instagram. Que aí acaba que lá tem algumas coisas, mas não tão pesadas, digamos assim. Aí eu filtro um pouco. Vai fazer 10 anos, mas já tô começando a conversar com ela sobre as coisas. Ela já entende mais, já tá mais ok. Mas eu acho que assim, a parte difícil mesmo é só o escutar muito, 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 muito. Tá famosinha, hein? Famosinha, hein? Tá isso aqui. Nossa, tá diferente. Nossa, não sei o que, não sei o que. Então, tipo assim, de muita gente que veio, que tava lá atrás e que não acreditava e tudo. Ah. E que fala muita coisa, né? Fala muita merda. E fala também, por exemplo, eu vou ficar com alguma pessoa, se eu estiver ficando, às vezes, com uma pessoa, eu tô curtindo a pessoa, aí chega um monte de gente na vida da pessoa. Mas ela tá só te usando, não sei o que e tal. Olha a minha idade. Pra usar alguém. Ah, você vai usar? É, como se eu fosse usar. Não, mas vai usar, de alguma forma, sim, vai usar, né? Sim. Que é, objetivo, acho que... Concluído com sucesso. É, tipo, cheque, né? É, mas é... Ah, porque você tem afé com famosos? Sim, e também acaba que o meu conteúdo traz uma imagem de preconceito ainda para algumas pessoas. Sério? Então, eu não posso ser uma mulher normal, tipo, parece que se eu namorar alguém, eu vou ser a traidora, isso e aquilo outro. Não, cara. Eu tô ali pra fazer graça, pra fazer piada e pra fazer cantada também. Então, pra fazer o que quiser. Uma coisa é a Nayane, por trás daquilo ali. Outra coisa é a Nani Guimas, que é o personagem. Que existe lá, que várias coisas da Nani Guimas lá no meu Instagram não é totalmente Nayane. Entendeu? A gente cria aquilo dali e é isso. Inclusive, hoje, tive recentemente uma outra decepção amorosa, porque minha vida é um meme. Eu vivo as decepções amorosas pra fazer meme, né? Então, ah, é pra virar história. Então, eu gosto muito. Um beijo pra todos os meus ex. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui hoje. Ah, que legal. Agradeço demais eles. Aí, tive uma outra recentemente. Aí, eu faço cantadas e tudo mais. Aí, mandaram aquele lá. Tem um quadro lá que eu falo, com quem você me shiparia? Aí, as pessoas mandam mensagem, tipo, os atores, os influenciadores, né? E tal. E aí, eu faço uma cantada direcionada pra essa pessoa. E aí mandaram demais essa outra pessoa que eu tava com flerte aí. Mandaram muito, mandaram muito, mandaram muito. Fui lá e respondi também. Fiz cantada como todos os outros e bola pra frente. Meu profissionalismo é em primeiro lugar e é isso aí. Ah, mandaram você... Shipar você com uma pessoa que já tinha ido. Isso. Figurinha repetida. É. Olha, eu nem tô sabendo disso, você não me falou. Pois é. Muito recente, muito dinâmico. Deve acontecer da pessoa também do menino... Achar você ok, legal, mas querer ficar com você porque você tem seguidor. Uhum. Não acontece? Acontece também. Você percebeu já? Percebi. E ficou? Não, só que eu percebi só depois que tinha ficado, né? A vida é assim mesmo, do nada chega alguém e faz você de trouxa de novo. É isso. Mas é isso. Essa é também a minha percepção. Mas você não liga? Ah, a gente fica assim, às vezes. Não, às vezes dá uma mexida assim, mas... E eu não tô falando nem de coisas que importam mesmo, que é família, filho e tal. Mas deve ter vezes que você fica emocionada. E aí, mesmo assim, vira conteúdo? Mesmo assim, vira conteúdo. Inclusive, esse que eu acabei de falar, acabou de virar conteúdo. Eita! Vira conteúdo. A gente emociona e acabou. Decepção amorosa, gente, a gente tem idade pra sofrer, não. Quem sofre por amor é adolescente. Olha a nossa idade. Se for sofrer por amor... Tá, não tô assim na sua idade, né? Nossa. Decepção amorosa, eu coloco no bolso e vou pro bar contar a história. Ou pro meu Instagram, e aí viralizar e outras pessoas se sentirem igualzinho aconteceu com elas. É, você sabe que tem muito Instagram, muita página, né? Que fala, assim, da pessoa que foi traída, ou que sofreu uma desilusão, ou que não consegue parar de correr atrás do homem, da pessoa, mulher, sim. Né? É uma dependência emocional, né, isso. Que as pessoas têm. Mas você trata isso de uma forma muito mais leve, assim, né? Sim. Que você dá o conselho, a vida como ela é. A vida como ela é, exatamente. E, assim, esse negócio de ficar correndo atrás das pessoas não tá com nada. O ser humano é movido à rejeição, gente. É fato. É. Você quer o que você não tem. Você quer o que você não tem. Não, isso é muito... E não dá valor. Quando tem, não dá valor.
Então pede, tchau, vamos embora. Próximo não. Conteúdo. Cara, isso é muito louco, assim. Tipo assim, você que... Aqui o canal tem bastante homem, né? Mas você que gosta de uma pessoa, e aí essa pessoa não tira bola, não tira bola, não tira bola, você fica atrás, fica atrás, fica atrás, fica atrás. Daqui a pouco, ela virou a chave. Assim, sim. Vou dar uma chance. Aí você não quer mais. Aí você pega e fala... Ah. Aí ela morre? Aí a gente manda enfiar o dedo no cu e rasgar, né? E você já teve gente que quis se comprometer, vamos supor, você, o Tinder do famoso é o direct do Instagram. Sim. Que pessoa que printa, que fala assim, ah, olha aqui, ó, a Nani, não sei o que, já teve isso, não? Não. Você não tá nesse nível? Nesse nível ainda, não. E com quem que você queria gravar, que você fala assim, pô, acho que isso aí ia ser um conteúdo legal pra mim, se eu puder... Vamos fazer uma seleção, de repente a pessoa tá te assistindo no canal do Alê, uma seleção de pessoas que você acha que geraria um conteúdo interessante pro teu perfil, assim, pro teu tipo de humor. Ah, eu falei que... Inclusive eu falei com o Negrete, né, esses tempos aí, não tá, rolou. Tá uma perna do caralho, Negrete, também. Puta que pariu, hein, Negrete? Ei, Negrete! Mas acho que seria bom gravar com... Eu busco mais gravar com homens bonitos. Ah, homens... então, Negrete, desculpa. Não vai dar pra você. Ah, vamos lá. Tem o Rony também, que ele faz gracinhas aí demais. Ah, o Nubinho. Gravou aqui no canal do Alê. Aí tem... Eu queria gravar com a Bia também. Só pra... A Bia vai estar certo já. Sim. Eu faço as minhas cantadas lá e eu espero só que eles vejam. Inclusive, hoje é dia de cantada, viu? Fiz cantada pra Neymar, fiz cantada pra um monte de gente. O Neymar? Foi. Nossa, tadinho. Bebê, não liga porque falam de você, não. Se você quiser o número do meu ex, pra gente futuramente ter uma outra coisa. Ei, Neymar. Porque o Neymar deu um vitão, né? Foi uma furadinha de olho, né? É. Parece, né? Dizem. Não, não, não liga pra isso, não, bebê. Parece que ele... O Picon, né? A Picon. Foi. Quando fala... Sabe que quando pra mim falam a Picon, eu lembro do Pablo Vittar. Eu não sei porquê, mas... Não tem nada a ver isso que eu tô falando. O Neymar é um tipo de personagem que eu acho que deve ser interessante pra todo mundo, né? Pra todo mundo, né? Pra todo mundo. Você tem... Mas... sabe que você vai criar algumas inimizades daqui a pouco, né? Sim, já tô criando, né? Opa! Já tô criando. Tem várias aí, umas fofocas aí já, mas... Vamos lavar essa roupa suja? Porque... Deixa em off. Que inclusive, lá em São Paulo, nesse dia eu vi o Renato Albani no evento, no rolê. Você me falou. Foi, eu te contei essa história, né? Ele e o Prior. Foi, Prior. Que você tá rindo, me olhando com essa cara? Não, tô esperando você completar. Não, mas foi com as meninas, não foi com eles, não. A gente, inclusive, eu tinha acabado de fazer um vídeo. A gente chegando, eu com os dois amigos meus. Ah, eu vi. Aí ele chega assim por trás, tipo, tava dando tudo certo, eu e o carinha, né? Mas era tudo cena, era tudo... Eles dois são meus amigos. Aí, não que eu não pegaria eles, né? Mas... Até eu pegaria. A gente, eu tô com um, né, jantando e tal, comendo. E aí tava dando tudo certo, até que ele te apresenta os amigos dele e ele chega. E esse vídeo tem duas interpretações, que tem gente que fala que não entendeu nada. Uma interpretação é, eu já peguei, eu estou ficando com um amigo dele, que eu, a minha cara, assim, a expressão é muito boa na hora que eu olho, assim, pra câmera, tipo, assustada. É verdade. Ou dois, o amigo dele é mais bonito do que isso. Ele, e aí eu acertei o ninho certo e o passarinho errado. Essas duas interpretações do vídeo. Enfim, aí tem esse vídeo. Aí nesse dia desse vídeo que a gente gravou, é isso... A gente tava na amizade, né? Brincando e tudo. Você aí tava a gente... num lugar assim, badalado de São Paulo. Tava. Que tinha um queridinho tocando lá, que é muito amigo de muita gente. Quem tava tocando? Do sertanejo lá. Ah, tá. O Bruninho Davi tava tocando, isso. Aí depois a gente foi pra um outro lugar. E aí conheci essas pessoas, essas meninas lá. E aí, enfim, o meu amigo, um desses do vídeo, tava ficando com uma amiga dela. Certo. Tava ficando com ela, não sei, uma coisa assim. Tá. E aí, ela ficou muito brava que eu falei alguma coisa pra fazer um trisal com eles dois. Eu achei muito estranho, porque eu não falo trisal, eu falo menage. E assim, eu não faria com ela, não me sentia atraída pra fazer.
Enfim, mas a gente tava muito pra lá de Bagdá. Enfim, ela ficou com ciúmes desse menino, que tinha um dia que ela ficou de meninas, não façam isso, tá? Não fiquem com ciúmes de pessoas que você fica em... Ah, um dia, pelo amor de Deus. Que é peguete que fala. É. Bagaço. Não tem... Não dá pra ter ciúme de baga, de bagaço, de peguete. Enfim. Mas você falou ou não falou que você queria fazer? Eu não lembro. Ah, se não lembra, não fez. Eu não lembro de ter falado isso, mas eu achei estranho, mas enfim, mas... Não faria com ela. Com a amiga dela, sim. Enfim, as três são famosinhas aí, enfim. E aí tava lá e a gente fez amizade, a gente tava curtindo todo mundo junto lá e tal. Aí ela ficou com raiva por causa disso. E aí fez uma confusão, os meus amigos todos vazaram, meteram o pé, foi todo mundo embora. E aí acabou que ficou só eu, as pessoas da confusão, só eu, ele e ela. Aí eles dois estavam lá, e eu, cara, meu celular tinha acabado a bateria, inclusive eu pedi pro Priol pedir um Uber pra mim. E ele disse que, como é que eu vou pedir um Uber pra você, vou ficar aqui, enfim. Eu não ia me meter sozinha num táxi bêbada em São Paulo. Não é à toa que foi eliminado do Big Brother. Eu não ia pedir um táxi, me enfiar dentro de um táxi sozinha, bêbada, numa cidade que eu não conheço, nada. Então, assim, ela foi embora, só que ela esperou na esquina pra saber se eu ia embora com ele. Nossa. É óbvio que eu ia embora com ele, era o único amigo meu que sobrou. Meu celular tava descarregado. Ninguém queria pedir um Uber pra mim. Eu ia fazer o quê? E outra, ela... Me enfiei dentro do táxi com ele, fui embora com ele. Mas, menino, deixa eu te falar um negócio, bebê. Ele é só meu amigo, se eu quisesse ter pego ele, eu te pego antes, minha irmã. E outra coisa, ela se ofereceu pro Trizal, você que não quis. Aí você saiu perdendo. Aí eu fui embora com ele, aí ela foi pra internet. E, sei lá, o Instagram dela tem mais de 1 milhão, tá? Aí milhão? Ela foi pra internet e começou a fazer live lá, ó. Acabando com a nossa vida. Mas te aí marcou? Gente... Não, podia, né? O meu azar é porque na hora eu estava bêbada e estava com o celular descarregado. Porque senão eu ia entrar na live e falar assim, menina, só fui embora com ele que o meu celular estava descarregado. Só pra fazer um mexão, né, lá no meu nome, ver se dava um povo me xingando lá no meu Instagram, né? Ia dar uma geral um engajamento. Quando é escândalo, é babado, tem que marcar, porque daí senão não engaja. Cara, e ela falava assim, isso que dá acreditar nas pessoas, que não sei o que, gente. Parecia que eu era a melhor amiga, e do o, jeito que ela tava e falando. E o cara era o marido dela. Era o marido dela. Tu acredita? Desse jeito. Eita. É isso que eu chamo de emoção. Mas ele tá pegando ela ainda? Ela bloqueou ele, não sei ainda como é que funciona. Ih, rapaz. Eu voltei pra Brasília, todo cada um tomou seu rumo. Agora, você falou uma coisa que me chamou um pouco a atenção. Moças. Moças, sim? Moças? Depende. Mas eu gosto mesmo é de sim, outra isso coisa. É que você gosta de outra coisa, eu já tinha percebido. Mas moças, eventualmente? É, eventualmente. Tipo, mas tá muito eventualmente mesmo, ultimamente. Muito raro, você acha? É, acho. Tipo nunca? Não, tipo, bem de vez em quando. É. Depende muito da vibe, da pessoa também, não é? Tem meninas que falam que o beijo é bom. É, porque assim... Mas que daí assim, pra cima já fica mais complicado. Pra cima? Não, tipo, daí pra frente. daí pra frente. Pra cima ou pra baixo? Não, tipo, beijar hoje, moça beijar moça... É meio que... É porque, assim, é igual... Tá com um refluxo. Tô. É igual, por exemplo, a mulher conhece o corpo dela. O homem conhece o corpo dele. Então, assim, quando as mulheres se beijam, elas sabem exatamente o que a outra mulher gosta. Quando elas ficam, quando elas fazem tudo. Então, por isso que eles falam, ah, se colar o velcro, não solta mais. Porque, exatamente, a gente sabe... Como é que faz? O mas negócio, você colou, onde que é os pontos, mas onde você que é, colou e voltou. Sim. Então volta, é mentira a lenda. Mas é porque eu sou gosto de outra coisa mesmo. Entendi. E o homenagem também? Homenagem também. E também homenagem é só na brincadeira também. Não, brincadeira porque você vai transar no Play Center. Na brincadeira não, mas... Não, tá teve aqui, um dia tá, que eu cheguei. Tá lá o negócio. Não, teve um dia que eu cheguei. E a gente estava em viagem, inclusive aqui, há um tempo atrás. E a gente estava, enfim, estava no 4x4 com três amigas, eu e quatro. Eu e três. Então somos quatro amigas, certo. Quatro. E aí tinha um outro amigo nosso que estava no andar de cima, só que na hora ele estava lá dentro do quarto. E eu cheguei assim, muito bêbada, e tinha duas amigas lá e ele. Aí ele estava numa cama com uma delas que de vez esporadicamente eles se pegam. Certo. Né? Aí eu cheguei...
Aí eles estavam deitados e tudo, eu falei, uai, gente, vocês estão transando? Deixa eu participar. Claro, é, democraticamente, né? E assim, nunca fiquei com ele, nunca fiquei com ela. E aí eu só fui lá só dar um incentivo, né? Deu? Só, tipo, ninguém fez nada comigo, eu só incentivei os dois, só dei uma chupadinha nos dois e tudo bem, é isso aí. Olha, é um incentivo desse que eu tava... Que às vezes você não tem... Na amizade. Não. O bom é que ele é muito meu amigo, aí no outro dia... Aí depois ele fala, Nayane... Que incentivo, né? Deixa eu te falar, você me surpreendeu. Ah, isso é um... Porque às vezes você tá meio desanimado, só precisa de um incentivo, né? Aí ele fala assim, que conto, ele é meu amigo mesmo, deu contar tudo, brotherzão. Aí eu conto pra ele algum caso de algum cara, e ele, se você chupou ele, eu sei porque ele tá gamado assim. E olha que foi na brincadeira, imagina se ela leva a sério. E moça também, você tem uma expertise boa? Sim. Elas se apaixonam? Geralmente. Que boca de caçar, porra. Essa boca cura a hemorroida, sabe? Porque isso aí é o que, né? Nossa, aqui tá bem quentinho mesmo, né? Como é que você tá aguentando? Mas é o meu calor humano. Não tinha sentido? Não, amor. E tem alguma coisa que você não fez, que você gostaria de fazer, assim, de realizar? Por exemplo, incentivos, sim, né? Você já realizou. Tem alguma coisa que você falou assim, pô, eu queria fazer isso uma vez na minha vida. Ou de... ter uma intimidade com uma pessoa em algum lugar diferente ou alguma outra situação que você não fez? Nossa, Ale, eu já fiz quase tudo. Quase tudo? Avião? Não, avião falta. Avião Mas falta. Você tem vontade? Porque tem. Às vezes a pessoa não tem vontade. Tem, pode ser. Porque eu hoje... Não nego fogo em lugar nenhum, velho. Se der pra gente se esconder um pouquinho e for muito rápido... É que às vezes, por exemplo, pra você, a pessoa e uma tia velha na poltrona. Aí eu acho que... Pode ser que a tia não queira dar um incentivo também, né? Aí não sei, mas o avião é uma vontade que você tem? Uma vontade? Nunca tinha pensado nisso, não. Mas se tiver no embalo, a gente vai também. Dois meninos. Dois meninos é mais tradicional. Não. Não tem vontade ou já não fez? Não tenho vontade, não fiz e não tenho vontade. Por que você falou? Fiz Porque quase eu... tudo. Isso aí não. Porque tem gente que fala que dois meninos... Não, eu gosto de duas meninas e um menino. Duas meninas? É, eu e uma menina e um menino. É o padrão só assim, bom. Só, pra dar o incentivo. É, pra todo mundo se incentivar e organizar tudo direitinho. Swing? Não, se não vou com dois homens, swing também não. Não, realmente eu não fiz quase tudo. Não, você não fez nada, tá vendo? Até agora... Não fez. Com outras pessoas vendo... Outras pessoas vendo, às vezes. Já. Você tá aqui, já. O outro casal tá aqui. Já. Amigas. Já. E é uma coisa que te instiga, não? Que te... Não? Depende. Ou você prefere sim, privacidade? Gosto também. Locais públicos. Escada de incêndio. Escada de incêndio não tem câmera, né? Que não fala. Tem câmera na escada. Parque. No parque? É. Parque aquático? Parque ecológico. Ah, o ecológico. Aí é até uma coisa até que preserva a natureza, sim, né? Uma vibe meio Adão e Eva e afins, né? Tipo no banco do parque, você disse? Não, em pé mesmo, atrás de uma árvore, alguma coisa assim, né? Saudando a natureza, né? Sim. Onde mais? Ônibus? Já. No ônibus. Não. Ônibus como de assim? Viagem. Ônibus de viagem, sim, já. Eita. Leito, né? Tem que ser... Não. Leito. Que aí tem um semi-conforto. tem um executivo, né? Tem um que dá semi-leito. Pra... Entendi. E qual que é o dos famosos? Porque tem muita gente que confunde muito. Tem homem que não é famoso, que é muito bonito, assim, muito mais lindo até. E mulher também. Dos famosos, qual que você acha que é o tipo de beleza que você gosta, assim? Que você fala assim, nossa, Cauã Reymonds. Rodrigo Hilbert. Caio Castro é gato. Esse é um. Gosto do Ale Oliveira. Não, mas não você, o outro do passinho. Pegou a Juliette. Mas ele conta. É. Eu não conto pra ninguém. Tanto que ninguém sabe que a gente se pegou. Mas todo mundo deduz isso. Que mentira. Acho sim. Levar a fama sem incentivo, nada. E de mulher? Que tipo...
mulher, assim, de beleza de mulher? Que eu pegaria? Não, não. Não, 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 que você acha bonita, assim. A Anitta, com certeza. Ah, Anitta? Pegaria a Anitta, com certeza. Ah, e ela, é. Olha, agora você morando no Rio, você é a única pessoa que ela não pegou. Eu... Pegou, Ferrugem? Não. Eu, Ferrugem e você. Sim. Oi, bebê, tô online, viu? Eita, e a Anitta, ela gosta. Né? Claro, com todo respeito. Com todo respeito, né? Claro. Mais preocupado que o namorado da Anitta, tá, o torcedor. Isso aí já me cancelou. É... E você tem medo do cancelamento? Porque você se considera politicamente incorreta? Eu me considero politicamente incorreta. Tem medo do cancelamento? Porque o cancelamento, pra te explicar o que é o cancelamento na vida real. Você pode falar o que você quiser quando você não é tão famosa. Uhum, eu sei, sim. Quando você falar alguma coisa, qualquer coisa, e você for muito famosa, você vai ser cancelada. Sim. Você tem medo disso, não? Não, eu não tenho medo, mas eu já tô me policiando bastante pra isso. Porque, assim, inclusive, ontem foi Dia da Independência, e eu fiz, todos os dias eu faço post, né, diariamente, e eu fiz um post, e totalmente, gente, eu sou... É aquele negócio, você é agredido, o cara é agredido por duas gangues e assaltado por duas gangues diferentes. E se ele não escolher um lugar pra estar, ele é isentão, ele é... Uma delas pra defender, eu tenho que defender uma das gangues, né? Você vai ser agredido de todo jeito. Política, cara, eu não, eu sou totalmente out. Mas assim, aí eu fiz um post, né? Com o tema. Com o tema da independência. A independência que eu queria era financeira. Valeu, Dom Pedro, mas a gente continua sendo colonizado pelos políticos. É, aí no final, e vamos de manifestação, e eu botei a bandeira do Brasil, mas eu não tava incentivando a manifestação, e eu nem sequer, tipo, veio gente falar, tipo, eu só falei assim, salve-se quem puder. Mas eu botei a bandeira do Brasil, gente, aonde no Brasil a gente não pode usar mais... Tá acontecendo, não, tá tão no Brasil, ponto, né? Que a gente não pode nem usar a bandeira do Brasil, a gente não pode sair com a camisa do Brasil sem parecer um idiota. É, não, a independência era do Brasil, não adianta você era botar... Era pra ser, né? É, não era, não dá pra você botar a bandeira do Canadá. Pois é, não, aí agora eu vou ter que botar a bandeira do Canadá, né? Aí, inclusive, eu falei ontem, aí eu falei assim, tá gente... deixando de seguir... Não, várias pessoas deixaram de me seguir ontem, perdi muitos seguidores, porque não... acharam que eu era bolsominion, dizendo eles. Aí eu botei assim, gente, fala-me assim, se tudo correr bem direitinho, vocês nunca saberão minha preferência política. Aqui é pra fazer graça, mas se vocês quiserem falar de política, eu indico dois canais, que eu botei lá, Gabriela Priori e Thiago Galhaço, vocês são totalmente imparciais, tá? Se vocês quiserem falar de política, vocês vão lá, porque aqui não, aqui é pra fazer gracinha, pra cantar os outros. Não é pra falar de política não, pelo amor de Deus. É, mas se você falar que é de um, você vai ser apedrejado. Sim. Se você falar de outro, sim, também. Se você não falar nenhum, eu vou ser apedrejado também. Do mesmo jeito. Então eu prefiro ser de nenhum. Não, mas é aquele negócio, né? Vão te julgar de qualquer forma. Então, que julguem por você fazer o que você faz mesmo. É, então eu não vou nem pelo que o pessoal vai pensar. É que eu não consigo... acreditar em nenhum lado, então eu também vou ficar aí. Sim. Né? Eu tô aí à deriva. Tem algum tema que você não brinca? Tipo assim, que você não usou? Fala assim, eu não usou, por exemplo, eu não, nunca brinquei e não vou brincar com o que aconteceu com a Chapecoense. Não, não vou brincar, não consigo pedir amigos. Tem um grande amigo que é o Jackson Foma, que é um sobrevivente, que é um vitorioso, um vencedor. Já vi alguns... humoristas brincando com isso. Isso aí eu não brinco, de jeito nenhum. Tem alguma coisa que você não brinca? Ah, com qualquer coisa que relacionada à mulher. Tipo de cunho sexual, tipo de agressão, essas coisas eu não brinco de hipótese alguma. Mas você passou? Passei. Agressão? Sim, passei. Agressão física, verbal, psicológica, várias coisas. Mas resolveu isso? Na tua cabeça e na justiça? Não, ou só na minha cabeça, não, na justiça não, mas na cabeça sim. É uma coisa que eu tô bem tranquila com isso. Tipo, na época, igual, tipo, muitas mulheres, eu queria um espaço agora pra falar um pouco mais sério, porque assim, muitas mulheres passam por isso, mas elas ficam reclusas, porque assim, na época, eu levei um soco só, tem até uma coisinha assim, só, aí eu falo só. Eu levei mas cara, olha a que ponto chegou, sim. Aí eu levei um soco e aí depois eu fui pensar e durante muito tempo eu levei aquilo como se eu fosse culpada. Então, assim,
Não denunciei, não fiz nada e tipo, cheguei em casa, eu usava sempre o óculos também. Eu cheguei em casa e eu falei que tinha batido na porta do meu trabalho, enfim. Então, assim, muitas mulheres escondem porque a gente se sente, tipo, eu tô errada, eu briguei também, eu fiz isso também, mas, cara, você não tem culpa. Inclusive, no meu perfil tá escrito lá, mulher, você não tem culpa de nada, ele não pode extrapolar, ele não pode gritar com você, ele não pode nada, nada, nada. Se não for pra ser um relacionamento saudável, se não for acrescentar na sua vida, ele não te merece, só isso. Então, hoje eu sou bem resolvida. Inclusive, foi daí que veio Já Se Namorou, né? Eu falo que foi daí que veio Já Se Namorou. Foi nesse dia que... Na verdade, nesse dia eu tinha me dado o mata-leão, já tinha voltado com ele depois do soco. Mas ele é do MMA? Que já deu um mata-leão. Um soquinho, um mata-leão, que eu acredito. Eita. No dia que eu peguei uma traição, que eu até contei, né, no Inimigos da Balança. A gente tava... Eu tava trabalhando, enfim, aí quando eu cheguei em casa ele não tava, aí um pouquinho depois ele apareceu bêbado, e ele na época não era de fazer esses trem e tal, e ele falou assim, falei, cara, vai embora, depois a gente conversa, porque eu não vou brigar com bêbado, né? Vai embora, depois a gente conversa e tudo. E aí ele não deixou eu entrar, e eu olhei pra ele, a camiseta dele branca, ela tá, tipo assim, tinha um rosto, né, naquela... Não tava suja, ela tinha um rosto ali. Caraca. Aí eu olhei pra camiseta, olhei pra cara dele, que eu não tinha visto a cara dele, aí a cara dele tava suja de batom ainda, né? E aí eu fiquei louca, aí eu fui pra cima dele, aí quis quebrar carro, quis quebrar... Também, é muito, né? Muito, muito demais. Ele realmente foi o demaquilante dela. Aí eu lembro só de acordar no carro dele, porque ele tinha me apagado. Nossa. Porque, tipo, eu quebrei tudo, eu fiquei literalmente, sabe quando você fica cega de raiva? Fiquei literalmente cega, fui quebrar tudo e tal, aí eu acordei no carro dele, porque ele tinha me dado um mata-leão pra eu, tipo assim, apagar. Aí eu desci, saí do carro. Tipo, chorando. Chorei até amanhecer. No outro dia, falei, você nunca mais vai amar alguém mais do que você se ama. Que bom. E foi aí que veio Já Se Namorou Hoje. E tá indo até hoje, graças a Deus. Vai fazer 5 anos, eu acho, que tem Já Se Namorou Hoje. 2018. Então, sim. Que legal. Ó, a Nani, você segue aqui, é Nani? Nani Guimas. Nani Guimas, você segue aqui, vai saber de todas as novidades dela, desse momento especial da carreira dela. Mas eu vou, pra gente encerrar aqui, já te agradecendo... bastante, é um semi-desafio. Bora. Eu falo um tema e você fala alguma frase que das tuas frases que você tem. Tá. Ó, que é um né? Que a gente fala. É pesado? Não. Ah, eu tá. Eu falo um tema, você desenvolve. Tá. Tá bom? Com a frase. É, com uma frase que você normalmente você usa no teu dia a dia, lá no teu Instagram, que faz muito sucesso e tal. E que já tem mais de 100 mil seguidores. Já. Entendeu? Fala mal de mim. Mas quer me pegar de novo. Eita. Quando for falar que eu sou um erro, bebê, aproveita e fala que você quer errar todo dia. Eixa. Chifre. Trocado não dói. Isso aí que o diretor sempre fala, que ele... contatinho. Se eu ganhasse uma viagem para casal... Eu ia ter que ir umas 15 vezes para levar todos os meus contatinhos. Ei, diretor, isso é contatinho, hein? Nani, você não pode, você não deve ficar bebendo, não pode beber. Não... Mulher que bebe é feio, realmente, mulher que bebe muito pouco é feio. Feio você quando eu tô sóbrio. Feio você quando eu tô sóbrio, exatamente. Nani Guimas aqui, mais uma vez, no canal do Alê. Você que gostou, vai lá seguir a Nani, deixa aqui o seu like, compartilha, manda sua mensagem. Porque a Nani tá virando figurinha frequente aqui, graças a Deus, porque graças você Deus. Faz muito sucesso, é muito competente e eu torço muito por você. Obrigadão pela oportunidade mais uma vez, queria agradecer demais e vamos pra cima, vamos trabalhar. Valeu, obrigadão, pessoal! Gente. Beijo. Beijo triplo.